E aí, meu amigo, e aí, minha amiga, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é Dr. Jefferson do canal do Jefinho. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal. Que o maravilhoso Deus abençoe a sua vida por completo. E neste vídeo nós vamos falar de um assunto de extrema importância: prorrogação do auxílio emergencial. Isso mesmo, nova prorrogação do auxílio emergencial. Pode acontecer até o ano de 2022. Sabe por quê? Porque o governo Bolsonaro não tem votos suficientes no Senado Federal para aprovar a PEC dos precatórios sem alterações no texto. Então, se você deseja compreender tudo da melhor maneira possível, tem que assistir este vídeo até o final. E isso mesmo. Então, meu querido e minha querida, se você ainda não é inscrito, se você ainda não é inscrito em nosso canal, não perde tempo. Se inscreve em nosso canal, ativa o sininho de notificações, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas e também já deixa aquele like maroto para fortalecer o nosso trabalho. E se desejarem nos seguir lá no Instagram, é esse que está aparecendo aí abaixo. Beleza? Meu amigo e minha amiga, vejam essa matéria aí ao lado que ela diz: governo Bolsonaro não tem votos no Senado Federal para aprovar a PEC dos precatórios sem alteração no texto. Isso mesmo. E vejam o que isso pode acarretar. O governo do presidente Jair Messias Bolsonaro não tem os votos suficientes para aprovar a PEC dos precatórios. Isso mesmo, sem as alterações lá no Senado. A informação é de levantamento realizado pelo próprio jornal O Globo, quando fez a entrevista ali com todos os senadores. O jornal procurou 81 senadores, que são senadores existentes em exercício, e ao menos 34 deles disseram que não apoiam o texto atual da PEC dos precatórios, que passou lá pela Câmara dos Deputados. E vejam só, para que uma PEC seja aprovada no Senado Federal, é preciso que ao menos 60% dos senadores apoiem essa PEC. Ou seja, dos 81 senadores, 49 têm que votar a favor. Com os 34 parlamentares contrários à PEC dos precatórios, de acordo com o levantamento pelo jornal O Globo, sobrariam ali no máximo 47 senadores. Porém, esses 47 que sobraram não são todos que iriam votar a favor da PEC. Vejam só, esse número, porém, pode ser ainda menor. Segundo o levantamento do próprio jornal, apenas 13 senadores são favoráveis ao texto da PEC dos precatórios. 18 deles estão indecisos, 16 não quiseram opinar e o restante disseram que ia votar contra a PEC dos precatórios. É, o sistema está bruto. Vejam só. Agora vem o seguinte: sabendo o que pode acontecer, para que seja aprovada essa PEC dos precatórios, está ocorrendo algumas alterações no texto. Com a possibilidade da proposta ser rejeitada, o relator da PEC dos precatórios, que inclusive é o líder do governo federal lá no Senado, o senador Fernando Bezerra, começou a fazer algumas concessões ao texto aprovado lá na Câmara dos Deputados, com o objetivo de que tornar a tramitação mais viável. Um dos pontos do consenso mais forte entre os senadores é o de que o Auxílio Brasil de R$ 400 seja permanente e não terminar lá no ano de 2022, que nós falaremos mais sobre isso no próximo vídeo. Como está prevista a PEC dos precatórios terminar em dezembro de 2022 e a grande maioria dos deputados querem que vá, que seja permanente. E vejam só o que diz o senador: é inadmissível que o Auxílio Brasil seja temporário e que termine em 2022. Isso não cheira bem, seja para um número menor, seja para um número maior. Essa política deve ser permanente,
disse o senador Eduardo Braga, líder do MDB no Senado Federal, maior bancada da casa, não é? Volta aqui para mim. Pois bem, meu amigo e minha amiga. Jefferson, o que tem a ver essa PEC dos precatórios com a nova prorrogação do auxílio emergencial? Tem a ver, tem tudo a ver. Tudo a ver. Por que tem tudo a ver? Porque se a PEC dos precatórios for reprovada, teremos ali o plano B do governo federal, que seria a prorrogação do auxílio emergencial para todos que recebiam o auxílio emergencial, certo? Jefferson, e como o Senado Federal ele quer ali alterar algumas coisas no texto da PEC dos precatórios, e isso iria beneficiar nós do auxílio emergencial e a gente do Auxílio Brasil? Como que isso iria ficar? Prestem atenção agora. Qualquer mudança que o Senado Federal fizer no texto da PEC dos precatórios, qualquer mudança que o Senado fizer ali na lei da PEC dos precatórios, ela tem que voltar para a Câmara dos Deputados, para que os deputados possam concordar ou não com essa aprovação, com essa modificação que os senadores fizeram lá no Senado Federal. Não é assim, ah, os senadores vão modificar ali as coisas e já vai para o presidente Bolsonaro sancionar. Não, não é assim que funciona. Funciona da seguinte maneira: os senadores aprovaram, vai para o Senado Federal. Se o Senado Federal concordar com aquilo que os deputados falaram, aí vai para o presidente Bolsonaro sancionar. Porém, se eles não concordarem com o que os deputados falarem, eles vão realizar a modificação na lei e volta de novo para a Câmara dos Deputados, para ver se os deputados eles concordam ou não concordam com essas mudanças que os senadores fizeram. Se eles não concordarem, aí vai levar o quê? Mais tempo. Vai ficar parado daqui que eles entrem em um consenso. E quem seria o maior prejudicado nessa história toda? Vocês que estão previstos a receberem o Auxílio Brasil de R$ 400. Por quê? Porque nós sabemos que para vocês que estão no Auxílio Brasil receberem o valor de R$ 400, a PEC dos precatórios precisa ser aprovada. E se ficar nessa demora, nesse disse-me-disse, vai aprovar, não vai, vai mudar, não vai, o governo Bolsonaro, ele tem sim que dar uma resolução a esse problema. Como? Prorrogando novamente o Auxílio Brasil, o auxílio emergencial, para todos os beneficiários que já vinham recebendo, até que essa PEC dos precatórios seja resolvida. Então, o que pode acontecer? O presidente Bolsonaro dizer que vai prorrogar o auxílio emergencial aí por mais 2, 3, 4 meses, ninguém sabe ainda quantas parcelas iria haver essa nova prorrogação. Ou então, essa PEC dos precatórios tem que ser aprovada o mais rápido possível lá no Senado. Pode acontecer também o seguinte: enquanto tá essas discussões lá no Senado Federal, que o presidente Bolsonaro prorrogue mais o auxílio emergencial por mais 1 ou 2 meses, até que se resolva essa questão da PEC dos precatórios. E se por um acaso essa PEC dos precatórios não for aprovada, aí sim, o ano de 2022 teríamos um auxílio emergencial mais abrangente e até com um período maior. O que nós dependemos da PEC dos precatórios? Seja para aprovar o Auxílio Brasil, seja para ter, seja ali para acontecer uma nova prorrogação do auxílio emergencial, então tudo depende dessa PEC dos precatórios. E se você deseja sempre ficar informado de tudo, tem que assistir o nosso canal, é. Agora eu queria fazer uma pergunta para você, justamente para você que está assistindo o vídeo aí. Você acredita em uma nova prorrogação do auxílio emergencial? Sim ou não? Coloca aqui nos comentários para que nós possamos ter um feedback. Eu acredito sim em uma nova prorrogação ainda. Eu acredito, enquanto houver chance, eu sou brasileiro e eu não desisto nunca não. Tá? Então eu conto também com o apoio de vocês para que nós possamos conseguir uma nova prorrogação. Por quê? Porque mais pessoas seriam beneficiadas com o valor do auxílio emergencial, certo? Então, meu querido e minha querida, este foi mais um vídeo. Se gostaram desse vídeo, já curte,
compartilha, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito nem inscrito, e não se esqueçam de ativar o sininho de notificações. Fiquem todos com Deus, valeu, falou e fui!